Quem está no litoral do estado pode conhecer de perto as viaturas, equipamentos tecnológicos e ferramentas. Os veículos e objetos estão expostos em um estande fixo montado na praia de Caiobá e Matinhos. E também são apresentados em um ciclo itinerante que passa por vários balneários do litoral. A exposição apresenta de uma maneira leve e didática parte da estrutura e das ferramentas de trabalho da própria Secretaria de Segurança Pública, do Corpo de Bombeiros e das Polícias Militar, Civil, Científica e Penal. Os veranistas também podem ter contato com os diferentes profissionais que atuam nas várias etapas que são fundamentais para a manutenção da segurança, como policiamento, investigação e patrulhamento. Há ainda atividades lúdicas para as crianças. Na verdade, do objetivo, além de todo o serviço que a segurança presta à comunidade diariamente, que todos conhecem, quer as forças militares, que é o Bombeiro Militar, a Polícia Militar. E as forças civis, né, que é a Polícia Civil, Polícia Penal e Polícia Científica, é a apresentação dessas polícias né, de uma forma mais descontraída, no momento que as pessoas estão no momento de lazer, para que possam conhecer todas as ferramentas que nós temos à disposição para ver que o agente de segurança pública ele é humano como qualquer outra pessoa e também para trazer a sensibilidade aos nossos policiais para esse contato mais próximo com as pessoas. Também para nós, mas é muito mais o efeito contrário. As pessoas conhecendo os policiais, conhecendo as forças, passam a confiar mais. E várias ocorrências, inclusive, são relatadas nessas conversas: situação de violência doméstica, situação de estupro, pedofilia, tráfico de drogas. As pessoas, nessas conversas com os policiais, que é um pouco mais descontraído, acabam relatando fatos como dessa natureza. No estande fixo ou no ciclo itinerante, os veranistas podem conhecer desde carros antigos da Polícia Militar e da Polícia Civil, como viaturas, capacetes, armamentos e artefatos de última geração, usados em operações policiais ou investigações de laboratório. Os equipamentos de precisão que a polícia científica usa para realizar as perícias. A exposição acontece de duas maneiras. O estande fixo montado em Caiubá fica aberto para a população de terça a domingo, das 8 às 12 horas e das 15 às 19 horas, até o dia 4 de fevereiro. Nesta exposição, cada dia uma força policial diferente fica responsável pelas demonstrações ao público. Já o ciclo itinerante circula pelo litoral às sextas e sábados, das 15 às 19 horas, apresentando os equipamentos, atividades e os cães policiais. Cada dia uma praia, organizados por duas forças policiais diferentes.